Olá, bom dia. Você comprou um HT aí, quer usar ele móvel, né? Na sua moto, veículo, ônibus, caminhão, enfim. Usa o móvel no veículo, né? Você viu essa solução aqui, ó? Uma base magnética aqui, tá? Suporta até 200 km por hora, tá? E nossa antena aqui, dual band aqui, ó, exclusiva da nossa engenharia aqui, tá, gente? Com vendas exclusivas aqui no Mercado Livre. Se você desejar comprar com a gente aqui ou diretamente, né? Mas exclusivamente no Mercado Livre aqui. Pode pagar até em 10 vezes no cartão aí sem nenhum problema, tá? Aqui, ó, você vai rosquear ela aqui, ó. Ela opera em VHF e UHF. Ela opera em 1/4 de onda, tá? Em VHF e 5/8 em UHF. Então ela permite um ganho aí de médio de 3 dBs em VHF e até 6 dBs em UHF, tá? É um produto de alta qualidade, aberta de aço inox. O conector aqui nós trocamos, né, à medida da sua necessidade. Se for para HT, Biofing, Aesu, Kenwood, Motorola, o rádio móveis também, tá? É, basta informar na hora da compra aqui. Comprei um cabo de 4 metros, suporta 200 watts, tá bom, gente? E é isso aí, ó. Produto de alta qualidade, alto desempenho, tá? Feito para durar aí, ó. Opera de 144 até 148 com desvio, né, de até 140 aí. Até uns 5,5 aí. E o UHF de 430 a 450, mas você pode usar até 425, até 460 MHz aí. Com alto ganho e alto desempenho, tá bom, gente? Então você vai falar mais longe com menor custo. Tá bom? E é isso aí, ó. E se você desejar também, nós vendemos a solução para base fixa também, tá bom? A gente fala em outro vídeo aí, tá bom? Aqui nossa base fixa. Basta conectar aqui, ó. A vareta aqui na base, você tem uma antena de polo para uso fixo também, com a mesma solução. Basta informar o conector aí e o tamanho do cabo necessário que você deseja aí. E qualquer dúvida, deixa sua perguntinha aqui no campo de perguntas aqui e inscreva-se no nosso canal, tá bom? Um abraço a todos aí, boa sorte aí e vamos à luta, em produto nacional gerando empregos aqui no Brasil. Até a próxima aí, valeu, um abração aí. Tchau, tchau.